da minha vida, Júnior. Júnior, tá me escutando? Não tá funcionando. Tá, aqui você quer bagunçar e aqui não pode bagunçar, né, rapaz? A luzinha acende. Dá em cima de volta aí, dá em cima aí, ó. Autorizado nível 2 e no 0, e a chegada de Palmo Alfa, ponto 77.
para cima e... Pronto, para cima, pronto. Terroristinha a bordo que quer derrubar o avião e as torres gêmeas. A terrorista das torres gêmeas, a ditadora. Dá um beliscão nela, aí na hora ela para. Verdade, realmente, vou dar um beliscão nela agora, peraí. Thank you.
lá para o final da BC3 tudo. A temperatura mínima prevista é de 22 graus em Cuiabá, 20 em Salvador e mínima de 11 em Curitiba. À tarde os termômetros sobem, já não faz aquele frio intenso no centro-sul do país. Máxima de 24 graus em Florianópolis, 25 em São Paulo e 34 graus em Campo Grande. Em Barbados, manda acertar mais 3 suspeitos no movimento da máfia dos transportes. E vou mandar você comprar pão. Então, vamos lá? Tchau, tchau. Tava dizendo que já tô saindo.